E aí, gente, beleza? Eu sou o Daniel Chermoncha, aqui é o curso de guitarra online e vamos falar sobre improviso. Todo mundo acha que é difícil demais improvisar e realmente é difícil. Todo mundo acha que nunca vai conseguir improvisar e tu não vais conseguir improvisar se tu não gastares tempo estudando. Por isso é que eu te convido a conhecer o curso de guitarra online. Então assiste primeiro, antes de eu entrar no conteúdo de hoje, assiste o vídeo do Breno, que é um aluno meu, lá de Belo Horizonte, né? Ele começou do zero, mas do zero mesmo, não sabia nem como segurar uma guitarra, nem como segurar uma palheta. E aí ele adquiriu o curso de guitarra online. No caso, antes era chamado de curso de guitarra para iniciante, né? Isso tem mais ou menos uns 3, 4 meses, mais ou menos. Depois ele migrou para o curso de guitarra online. E olha só o que aconteceu com um cara que não sabia nem tocar, nem segurar uma guitarra. Em poucos meses, olha só como é que ele já está tocando. É bacana, não é? Traz resultado ou não traz? Ele começou do zero. E detalhe, ele não tem tempo. Ele estuda assim horários meio malucos, assim. Ele chega do trabalho super tarde, às vezes ele vai para o almoço dele, pega um pedaço do horário do almoço dele para estudar. E ele se vira, ele quase não tem tempo. E mesmo assim, ele consegue obter resultados com o curso de guitarra online, junto com o meu suporte, que eu sempre tenho contato com o Breno. Se vocês olharem aqui o celular, vocês vão ver que tá, é cheio de mensagem do Breno. O Breno sempre me pergunta as coisas e eu tô ali, ó, ajudando. Vamos lá, Breno, vamos lá que tu vai conseguir. E ele conseguiu, tá aí o resultado do curso de guitarra online em pouco tempo, hein? Em pouquíssimo tempo. Beleza, gente? Então eu te convido a conhecer o curso de guitarra online, o link tá aqui na descrição, cursodeguitarraonline.net. E também tem na descrição o e-book gratuito de como tirar música de ouvido. Também tem o nosso Instagram, o nosso Twitter, a nossa página no Facebook, o WhatsApp e o e-mail de contato. Então, não perde tempo e acessa os links que estão aqui na descrição. Vamos falar sobre improviso. É o seguinte, improviso. É preciso entender um ponto muito chave nisso daí. Quando a gente olha um artista tocando, por exemplo, o John Mayer, né, ele gosta muito de improvisar, ele gosta muito de blues, tanto que ele tem uma guitarra muito parecida com a do Steve Ray Vaughan, né? E ele gosta muito de improvisar. Quando a gente olha o John Mayer no palco, a gente enxerga o quê? Só essa pontinha do iceberg, que é o improviso, que é a hora que ele está ali tocando tudo, arrebentando e tal o negócio. Só que ninguém vê que antes dele chegar aqui em cima, ele passou por todo um processo de estudo musical. Ele teve que estudar, ele teve que se embasar, ele teve que gastar muitos anos da vida dele estudando, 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 estudando e estudando, e tocando, e tocando, e tocando. Ou seja, não é da noite para o dia que a gente consegue atingir esse ápice, né? Então não se desespera. Eu recebi um comentário umas semanas atrás de uma moça desesperada, falando: ah, eu desisto, o que é motivo? Como é que eu faço para improvisar? Eu desisto, já estou muito tempo estudando e não sei o que mais, e eu desisto. Mas eu falei para ela: calma, não é assim. Sem ajuda a gente não vai conseguir. Há uns, sei lá, 15 anos atrás, eu não consegui improvisar quase nada. Era tudo muito arcaico, tudo muito travado. Não rolava nada. Mesmo depois que eu tinha estudado ali na Argentina e tal, aí eu fui procurar estudar mais, aí eu fui atrás do IGT, na prova lá do IGT, para ver qual o nível que eu estava. Chegou na hora de improvisar, era uma porcaria. Olha que eu já tinha estudado, hein? Olha que eu já dava aula, né? E era uma porcaria. Por isso que eu falo, muito cuidado com os professores que estão por aí. Era para vocês terem cuidado até comigo naquela época. Aí uns 20 anos atrás, né? Então, assim, é preciso estudar. Eu fui atrás de ajuda. E hoje eu consigo me virar bem no improviso. Posso não ser um super veloz, super malucático, não sei o que mais, tal, mas eu consigo improvisar. Por quê? Porque eu tenho base. Então, aqui eu gravei, tem um blues em Mi maior, né, que o blues é mais fácil de enxergar o improviso, mas existe toda uma construção, toda uma ideia de criar melodias na hora. E isso não depende só de conhecer a escala. Tem que conhecer tríade, tetra, tem que conhecer os acordes, campo harmônico, todo o conjunto, esse emaranhado que forma aí a história toda para improvisar. Então vamos improvisar um pouquinho, eu vou tentar falando enquanto eu tô improvisando aqui. Então começa com Mi maior. Eu já vou começar, por exemplo, numa nota aqui que é a nota Si. E a nota Si faz parte do acorde de Mi. Só para vocês terem noção de como é que já pensa a cabeça do improvisador. Então olha lá.
ambientalismo, de trazer um pouquinho das escalas alteradas, essas paradas tudo. Mas percebe que assim eu me virei bem, né? Eu comecei a fazer alguns arpejos, comecei a fazer umas tríades, umas tétrades, misturei algumas pentatônicas, fiz cromatismo e fiz alguns trejeitos do blues, né? Enfim, a linguagem blues, linguagem bluesy. Ou seja, não é da noite pro dia que eu pego tudo isso daqui e transformo no improviso. O improviso é o ápice, é o cume, é o topo da montanha. Para chegar no topo da montanha, tu tens que escalar por dias e dias aí, até chegar lá. O Monte Everest, por exemplo, que já matou um monte de gente ali porque tentou escalar. Ou seja, tem que estudar, cara. Não tem jeito. Então tem que ter paciência para repetir, paciência para escutar música, paciência para tirar música. Estudar música é um prazer enorme, mas ela depende de suor e lágrima. Mas o final dela é sempre muito proveitoso, a gente se diverte muito. Quando a gente consegue fazer alguma coisa que a gente achava que era muito impossível. Por exemplo, eu fiz umas coisas aqui agora que fazia tempo que eu não improvisava, assim, né? Eu acabo ficando no dia a dia aqui, acabo não tocando tanto. Mas é muito bacana de ver que eu consigo fazer algumas coisas que no passado eu não conseguia fazer. Então, isso depende de estudo musical. É por isso que eu te convido a fazer o curso de guitarra online, para tu poderes tocar desse jeito, ou até melhor, né? Porque com certeza eu tenho absoluta certeza que tu vais tocar melhor do que eu se tu estudares o curso de guitarra online. Beleza, gente? E é verdade isso aí mesmo, cara. Se tu estudar tudinho que tá lá, tu vai ser melhor do que muita gente que tá por aí. Mas não é uma competição, mas é um prazer tocar bem. Então, ser melhor, falar que é ser melhor, tem a ver com uma satisfação pessoal, né? Então, a gente é movido por desafios. Então, não deixa enterrar o teu sonho. Vem fazer o curso de guitarra online comigo e vem aprender como é que faz para funcionar toda essa sistemática da guitarra aqui. Beleza, gente? Assina o canal, né? Se inscreve no canal, dá o joinha, compartilha com a galera e acesse os links que estão aqui na descrição. Um abraço e até amanhã!